Olá, tudo bem com você? Eu sou a Elisângela. Eu sou a Tatiana. Somos do Ateliê Costuristas da Elis. Seja muito bem-vindo ao nosso canal. Vou mostrar aqui para vocês como que ajusta esse tipo de calça, tá? A cliente pediu para estar ajustando porque ela tá dando esse papo aqui. Só que ela também, o cos dela é muito alto, ó. Vocês podem ver que ela fica muito acima do umbigo. Então a cliente fica incomodada porque na hora que ela senta, aperta assim a barriga dela. Então eu vou fazer esse ajuste retirando aqui o cos e pregando ele novamente. Essa calça dá para fazer isso porque ela não tem o bolso aqui, tá vendo que o bolso dela é falso, tá? Ela não tem nenhum detalhe, ela só tem esse outro detalhezinho aqui, mas esse bolso também é falso. E aqui atrás também, ela não tem nada assim de diferente. Então, o que que a gente vai fazer? Nós vamos retirar aqui essa parte de baixo aqui das presilhas, tá? E nós vamos estar cortando um pedaço e pregando novamente o cos. Então, automaticamente, ela já vai subir e ficar ajustada. Porque aqui na cliente, ela tá boa. Eu, como sou um pouquinho mais magra, dá um pouquinho de papo. Mas na cliente, quando ela vestiu, deu certo, tá? Então, é uma forma de você estar ajustando a roupa quando alguém pede para você estar fazendo o ajuste na calça jeans. Em vez de você apertar por aqui, né? Aí, o que? Automaticamente desceria um pouco o cos, mas às vezes dá defeito aqui nas laterais. Então, uma forma, quando o estilo da calça permitir, é você estar retirando o cos e pregando ele novamente, tá? Agora, a primeira etapa pra gente arrumar a calça é soltar essas prisilinhas aqui, tá, gente? Eu vou soltar só a parte de baixo, tá? Aqui, vocês veem. Solta só essa parte, tá? Porque isso agiliza já na hora de finalizar o trabalho, tá? Toma cuidado para não rasgar a calça da cliente, tá? Ó. Aí, solta só essa parte de baixo. A de cima vocês deixam. Aí faz isso em todas as prisilinhas. Aqui já retirei, olha só, a parte de baixo de todas as prisilinhas. Já despreguei elas. Aí agora nós vamos desmanchar aqui a costura soltando o cos, tá? Aí vocês desmancham de um lado, vem aqui e puxa do outro, que isso fica mais fácil para você conseguir desmanchar, tá? Aí você vem aqui também, de um lado e do outro, ó, tira um pedacinho. Gente, aí agora nós vamos abrir aqui para retirar o cos, tá? Então você abre. O correto de usar esse abridor de casas é com a bolinha pro lado de dentro, tá? A bolinha pro lado de dentro e a parte aqui do lado de fora. Que assim ele vai protegendo o tecido e evita de rasgar. Aí você pode ir fazendo assim, ó. Pressionando, que aí descostura e não rasga o tecido, tá? Então, a forma correta de usar é com a bolinha pro lado de dentro e essa aqui lá de fora. Você coloca assim, ó. Porque aí você vai pressionando e ele vai abrindo e evita de rasgar o tecido, tá? Então, nós vamos retirar todo o cos. Aqui já arranquei todo o cos da calça. Aí, agora, para você saber o tanto que você vai cortar, você mede aqui o cos. Olha só, o cos deu até aqui. Aí, você vem e marca em volta da calça toda. Vai para a máquina e passa uma costura em cima de onde você fez essa marcação. Só depois que você passa essa costura que você vai cortar. Olha, pessoal, já passei a costura aqui em volta, passei até com a linha branca para vocês poderem ver melhor, tá? Então, agora, é só você vir com a tesoura e cortar, assim, rente onde você marcou, tá? Aí, você corta todo esse pedaço fora. Aqui já cortei todo o excesso em volta, ó, logo acima onde eu passei a costura. Aí agora nós vamos encaixar novamente o cos. Lembrar, pessoal, de deixar a etiqueta, que geralmente os clientes gostam, principalmente se for alguma marca famosa, tá?
Aí eu descosturei só aqui a parte de cima, mas a parte de baixo eu deixei pregada, que aí depois é só passar a costura em volta. Então aqui você vem aqui já pela lateral e vai encaixando o cos aqui dentro, tá? Coloca os alfinetes para ficar bem preso e vão encaixar ele toda a volta. Aqui você vem encaixando e colocando os alfinetes, tá? Aí encaixa tudo certinho. A parte que você cortou dentro do cos. Aqui não precisou tirar porque vai ficar embutido lá dentro. Então nem tem perigo da agulha da máquina bater, tá? Porque tá bem lá dentro, ó. Então é só prender com o alfinete toda a volta. E depois que você prender, nós vamos para a máquina e passar uma costura. Olha, já alfinetei toda a volta, ó. O cos tá certinho no ponto de passar a costura. É importante também vocês virem e fechar aqui o botão, tá? Dessa parte frontal, para ver se tá tudo ajustado. Olha, fechou certinho. Então agora é só ir para a máquina e passar uma costura toda a volta. Aí você já pode aproveitar também, depois que você costurar, prender aqui as presilhas. Olha só, pessoal, terminei aqui de passar a costura, preguei também as presilhas. Olha só, pode abrir aqui o zíper, fecha direitinho. E essa é uma forma muito prática de você estar arrumando aqui o gavião da calça. Agora eu vou vestir para vocês verem como é que fica. Aqui, pessoal, olha só, aí diminui o cos, tá vendo? Ficou bem agora na altura do umbigo. Olha, aqui atrás, tá? Tipo, o zíper fecha tranquilamente, ó. E tá prontinho o botão também. Tá finalizado, pronto para entregar para cliente, tá? Espero que tenham gostado, curtam o vídeo e até o nosso próximo passo a passo.